É isso aí, galera, mais uma moto aí para manutenção. Moto de hoje aí, uma CG 160 a cargo. Vamos aí trocar o rolamento do câmbio, o rolamento aí que sempre estoura, o rolamento 6203. E, rapaziada, abri esse motor aqui e mais uma 160 que tem um barulho aí a mais do que o que já tem aqui na parte de cima do cabeçote, beleza? Então, se você pegar uma 160 aí, ou se você tiver uma 160, tome muito cuidado. A engrenagem aqui da placa de partida, ela pega aqui, ó, no eixo do balanceiro. Olha só. Ó o barulho. Então aqui é um barulho a mais que essa moto fica fazendo. E às vezes você está procurando barulho em outros lugares e o barulho é aqui. Fechou? É isso aí.